We were lovers for the first time, running on the red lights. The middle finger was a peace sign, yeah. We were sipping on emotions, smoking and inhaling every moment. It was reckless and we owned it, yeah, yeah. We were high and we were sober. We were on and we were over. Esse produto veio pra revolucionar a linha de cosméticos agora. Antigamente era só o óleo que tinha óleo reflection, agora vem a família toda, shampoo, condicionador, máscara. O nosso Living Serum, que é excepcional, ele acaba com o frizz em poucos minutos. E para aquela cliente que tem o problema, a dificuldade do cabelo muito fino, tem aquele medo de passar o óleo, agora a gente tem o óleo reflection light. Ele é sensacional, ele toda essa linha é reconstrutiva e reparadora, e totalmente antioxidante. Para cliente que faz mechas, cor, e até para cliente com cabelo natural. Ele revitaliza e recupera esse fio de dentro para fora. É maravilhoso.